Tá, isso vai com mais de novo. Facilita. É maquiante? Então. Considerada, e você sabe muito bem. O meu segredo é saber ser igual. Nunca mexe ser melhor que ninguém. Sou gente da gente e isso te incomoda, mas esse recalque é sua consequência. Fala o que pense de mim pra geral, mas quando me vê, tu abaixa a cabeça. Falou mal da roupa, mal do meu cabelo, mas chegou em casa e ficou espantada. Depois de minuto na frente do espelho, caiu na real que tu vai mal. Menina do bem que venceu, isso você não vai mudar. Eu dou a vitória pra quem age certo, da disposição de ir lá reclamar. Não sou a Madonna nem a Cicarelli, essa aqui vou deixar que tu fale. Pode falar bem, pode falar mal, mas lembra o nome da mulher do pai. Essa frase é que cara, pode falar bem. Você não faz o quê?